coração. Ai, Juriti, com o seu bando sai do ninho, e os canarinhos colorindos arvoredos, o galo canta, o sol abonda lá na serra.
dia, amados irmãos. Bom dia, amada igreja. Esse culto doméstico é o nosso bom dia diário para a igreja pela qual respondemos aqui, nessa cidade. Mas esse bom dia estende para outros irmãos também. Muitos lugares, muitos irmãos acordam cedo, né? 5 horas da manhã, para assistir o programa Entrando no Ar. Muitos fazem questão disso, né? Ver a contagem regressiva e o programa entrando no ar às 5 horas da manhã. E aí fica para sempre aí no nosso canal, né? Muitos irmãos, especialmente das fazendas, levantam cedo para o café da manhã cedo, né? 5 horas da manhã, fazem questão. Tem irmão que leva um cafezinho para a irmã, para a esposa, lá no, na cama. Ou às vezes ela leva, né? Outros sentam juntos, tomam o café cedo, logo, bem pela manhã. Como cantaram aí os irmãos Ju e João, o meu sertão, né? Sertão de Goiás. Muitos irmãos no sertão de Goiás, levantando de madrugada. Não vou começar a citar nome aqui, porque eu não dou conta. Aqui de Anápolis, irmãos que moram nas fazendas, nas chácaras, né? Não dou conta, é muita gente. No sertão de Goiás, muita gente no sertão mineiro, muita gente. No sertão paulista, Mato Grossense, né? Nordestino e assim por diante. Todo mundo gosta do carro de boi, né? O carro de boi já está na estrada. O galo cantou, irmão Ju e João cantaram. A natureza amanhece em festa. E nós também amanhecemos em festa. A vida é corrida, não é só para os que moram nas fazendas. Na cidade, hoje parece que é mais corrida ainda, né? Muitos, muitos mesmo levantam de madrugada para o trabalho. Muitos, às vezes, não podem nem assistir o culto doméstico às 5 horas. Às vezes, vai assistindo no carro, no ônibus, no metrô, né? Eu estou falando baseado em testemunhos que as pessoas nos trazem, né? Uma irmã lá em Santo Amaro, que ouve esse culto com fone no ouvido dentro do metrô. Ela, acredito, sai antes, né, de começar o culto. Quando o culto começa, ela já está no metrô. E assim, as grandes cidades, pequenas cidades, né? Graças a Deus por todos os pastores que transmitem também mensagens assim de ânimo para todo o povo. O nosso objetivo, o objetivo de cada um maior é a igreja local, mas também a gente não impede, né, que outros irmãos e irmãs sejam abençoados. Então vamos seguindo para o novo lar. Em 2 Timóteo, capítulo 1, versículo 11, para o que foi constituído pregador e apóstolo e doutor dos gentios, diz o apóstolo São Paulo, por cuja causa padeço também isto. Acha que ministério é mar de rosa? Acha que é vida folgada? Mas por cuja causa padeço também. Não quer padecer, então não te envolva com o ministério. Mas se você tem uma chamada, como é que não vai envolver? Mas tem que ter a consciência disso. Vai padecer, né? Filhos de pastor, às vezes dizem, jamais eu quero calçar os sapatos de meu pai, né? Jamais eu quero padecer o que eu vejo ele padecendo. Há filhos de pastor que não desejam nem um pouquinho ser pastor. Claro, precisa ter chamada, né? Se não tiver chamada, melhor que faz é isso mesmo, né? Nem pense. Por cuja causa padeço também isto. Mas não me envergonho, porque eu sei em quem tenho crido.
E estou certo de que é poderoso para guardar o meu depósito até aquele dia. Bom, padecemos críticas, perseguições, ataques. Os pastores da mensagem estão sofrendo muitos ataques. E somos taxados de tanta coisa, mas Paulo está dizendo, não me envergonho. Eu me envergonho de pregar a mensagem que é chamada de heresia? Não, não me envergonho, não. Pelo contrário, é um privilégio ser um pregador da mensagem que é chamada de seita, de heresia, de falsa, e assim por diante. O que é que nós pregamos? O que os apóstolos pregaram? Qual que é o nosso evangelho? O evangelho dos apóstolos. E Paulo, falando na sua defesa, ali diante de reis, de sinédrios, um dia, em sua defesa, ele falando do evangelho, falando de Jesus, Festo interrompeu Paulo em seu discurso. Interrompeu Paulo dizendo, estás louco, Paulo? As tuas muitas letras te fazem delirar. Está delirando, fica lendo demais, estudando demais, né? As tuas muitas letras te fazem delirar, estás louco, Paulo? Então, para eles, Paulo estava pregando uma loucura. Paulo era um louco. Paulo respondeu, não deliro, ó potentíssimo Festo, antes digo palavras de unção e juízo. Não sei se foi Festo ou outro, Agripa, perguntou a Paulo, então por que, Paulo, que todo lugar se fala contra essa seita sua? Por que todo mundo é contra essa seita? Essa é a heresia, né? Qual foi a resposta de Paulo? Paulo ficou com vergonha? Paulo disse, nossa, então eu não vou pregar isso mais nunca. Eu não vou pregar heresia, não. Eu não vou pregar seita, não. Qual foi a resposta de Paulo? Conforme este caminho que chamam de seita, eu sirvo ao Deus dos nossos pais. Ah, eu me sinto privilegiado de ser pregador de uma mensagem que é chamada de heresia e de seita. Para mim é um privilégio. Não me envergonho disto. Conserva o modelo das sãs palavras que de mim tens ouvido na fé, na caridade que há em Cristo Jesus. Guarda o bom depósito pelo Espírito Santo que habita em nós. E segue as recomendações do apóstolo a Timóteo. Então, vimos aí a igreja cantando, jovens cantando, e vendo esses jovens cantando, me lembrei da mensagem intitulada Olhe. Aqui no parágrafo 38, profeta do Senhor dizendo, nós estamos estudando essa mensagem agora com a igreja. Terminamos a mensagem de Zaqueu, o homem de negócios, e agora a mensagem Olhe. Lemos isso aqui na última leitura. Esta é a igreja noiva. É esta mesmo, é esta. Querido irmão, irmã, que está ouvindo, assistindo, examinando, essa mensagem, essa igreja, é bom que faça isso mesmo, examina tudo. Examine bem, examine tudo. Teste, examine o nosso louvor, tudo que pregamos com a palavra, confira com a palavra. Se estiver fora da palavra, não creia, não. Mas se está conferindo com a palavra, então creia. Esta é a igreja, a noiva.
a chamada para fora hoje. Essa igreja sabe que a vinda do Senhor está próxima. Independente de quanto o homem avançou e assim por diante. E conseguir dividir um átomo e enviando uma mensagem de radar para a lua. Isso não significa nada para o crente. Apenas um sinal de que a vinda do Senhor está próxima. Irmãos, nós estamos dando ênfase em todos os cultos domésticos à vinda do Senhor. Estamos batendo nesta tecla repetidas vezes. Qual é o objetivo da nossa fé? Qual é o nosso alvo? Qual que é a nossa vocação? Qual que é o nosso objetivo? Para que que nós estamos pregando aqui? Qual é o nosso objetivo? Vemos nações quebrando. Mesmo Estados Unidos, né, quebrando. Europa quebrando. Vemos nações quebrando, desmoronando as nações. Economicamente desmoronando, no sentido moral, desmoronando tudo. Princípios familiar, princípio familiar, família, tudo desmoronando. E o mundo desmoronando. A política desmoronando tudo. As guerras. E o movimento da igreja desmoronando. Mas há algo, há uma coisa que não desmorona, que não está desmoronando. A mensagem precursora da segunda vinda de Cristo não está desmoronando. Não. Já tem 51 anos que eu estou pregando esta mensagem precursora e eu nunca vi essa mensagem desmoronar em nada. E o mundo desmoronando. Então somos ensinados que recebemos um reino que não pode ser abalado. Mas quando essas coisas começam a acontecer, a igreja se une cada vez mais com a palavra de Deus. É um grande dia o que estamos vivendo e nós estamos olhando, estamos tendo uma reticência aqui, estamos olhando é para isto. O tema da mensagem é olhe. Olhe para o que eu estou olhando, veja o que eu estou vendo. Em todas as áreas, o que nós estamos assistindo é o desmoronamento. Mas a palavra de Deus, a Bíblia Sagrada, jamais sofreu e jamais vai sofrer um desmoronamento. O mundo está caindo aos pedaços, mas a palavra de Deus não está caindo aos pedaços. Cada vez mais fazemos firmes a nossa vocação e eleição. Todo mundo está de olho em alguma coisa. E fica assim, né? Eu não gosto desse termo, mas a gente usa ele. É um termo que está, todo mundo usa. É assim, eles desviam o foco. Hoje surge aí
uma grande notícia no país, uma grande notícia, um grande escândalo, mas logo eles criam outra coisa para desviar o foco da nação. Às vezes, como que eu diria, o crime organizado, né? Às vezes formam um tiroteio lá no bairro para chamar a atenção da polícia, para desviar o foco, enquanto isso assalta o banco lá no centro. Cerca uma cidade, né? Cerca uma cidade, às vezes não vão direto ao banco, não. Formam um tiroteio lá no bairrozinho. Aí a polícia vai tudo para lá. Enquanto isso, o assalto acontece lá no centro da cidade. Então, assim está o mundo. Tem uma coisa ali muito forte. Aí cria outra ali para desviar o foco. Desvia foco, pra... e o povo fica desorientado. Cada dia tem um foco novo. De escândalo e de corrupção e de coisas e de acontecimentos. E se você for... torcer os jornais, pinga sangue, crime e tudo, né? Se você for ficar aí navegando na internet em busca de notícias, vai ficar louco. Vai perder a mente. Mas todo mundo está de olho em alguma coisa, em foco. Hoje é isso, amanhã é aquilo, amanhã é aquilo. E o povo vai ficar desorientado. Você pode estar pensando hoje em chegar em casa para o jantar, pode haver um piquenique esta tarde, para o qual você levar a sua família. Pode haver outra coisa na próxima semana, que você está esperando, a visita de um vizinho ou algo assim. Mas todo mundo está de olho em alguma coisa. A nação fica de olho. Não, o próximo governo vai ser melhor. Vamos ficar de olho nas próximas eleições. Vai ser melhor o próximo governo. Não, o outro vai ser melhor. Não, esse partido é melhor. Não, o outro partido é melhor. De alguma forma, o mundo está de olho em alguma coisa. Não, nós não precisamos disso, não. Ficar aí mergulhado na internet vendo sinais lá fora. Sinais lá fora é isso mesmo, tá? Tem nada errado. É o mundo virando de cabeça para baixo, desmoronando. É, a Bíblia diz que ia ser assim. Se o mundo estivesse certinho, tudo certinho, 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 a Bíblia estaria de cabeça para baixo. Mas ela não está. O mundo é que está de cabeça para baixo, indo a pique. Desmoronando. Dando tudo errado. Porque está escrito. Agora nós vamos ficar navegando aí, tudo quanto é programa policial e São Paulo e Rio de Janeiro, e morro do Rio de Janeiro, e assalto, e sequestro, e guerra. Uai, mas nós vamos parar onde? Vamos atentar para os sinais que estão diante de nós aqui dentro. Vamos olhar para dentro, vamos olhar o que está acontecendo aqui dentro. O que nós acabamos de ver aí é coisa de se olhar, né? A igreja cantando desse jeito é coisa de se olhar. São sinais, isso é milagre, isso é sinais que a vinda de Jesus já está acontecendo, nós já estamos dentro dela. A palavra de Deus se cumprindo, as profecias se cumprindo, testemunhos o evangelho sendo pregado não só com palavras, mas com demonstrações. É com isso que a gente tem que se ocupar. Deixa os sinais lá fora. Os sinais lá para o mundo é para o mundo. Vamos olhar para os sinais para nós aqui. Ó. Como foi nos dias de Sodoma e Gomorra, será nos dias da vinda do Filho do Homem. Então tem sinais lá fora, de Sodoma e Gomorra. Mas tem um sinal para nós, que é Abraão. No dia de Sodoma e Gomorra, Abraão estava fora. Então, o nosso sinal não é Ló lá dentro de Sodoma, não. É Abraão fora de Sodoma. Nós temos algo para olhar nos dias de Sodoma e Gomorra, olhar Abraão. Olhar Noé, no tempo do dilúvio, olhar Noé. Nós temos sinais dentro que vale a pena a gente assistir, a gente ver, a gente mergulhar de cabeça. Ao invés de ficar mergulhando de cabeça e encharcar de notícias lá fora e aumentar a ansiedade, o desespero e a angústia. Não precisa disso. Lançar sobre ele as vossas ansiedades, porque ele tem cuidado de vós, diz o apóstolo São Pedro. E é assim. É mergulhando de cabeça nas coisas boas.
Ele cuida de nós. Os irmãos daqui, de todo lugar, fique com esse bom dia aí, fique com esse hino aí, né? Para ser abençoado hoje e sempre, todos os dias. Amém. Nós agradecemos ao Senhor. O que nós acabamos de ouvir é vida abundante para nós. Estamos atentos, vendo os sinais de Deus no nosso meio, vendo as maravilhas acontecendo no nosso meio. Qualquer notícia que venha para nós, lá de fora, o que, que nós dizemos? É o mundo desmoronando. A Bíblia diz que seria assim. Eu não vou ficar preocupando com isso. Eu não vou ficar interessado a saber as coisas, não. Nós temos algo com que ocupar a nossa mente e o nosso coração. Isso é saúde para os nossos corpos. Quem cuida da mente, cuida da vida. Se cuidamos da mente assim, então o nosso corpo vai ser abençoado. Mente sã, corpo são. Todos têm um corpo sadio, seja curado das enfermidades. E possamos ter a paz de Deus na nossa mente, no nosso coração. No poderoso nome de Jesus Cristo, Filho de Deus, nós oramos. Amém.